Boa noite, galerinha do canal. E aí, beleza? E aí, cadê os caras aí que gostam de jogar esse joguinho aqui? Snake Rivals, ou Rivals, do jeito que vocês quiserem chamar. Então, vou falar pra vocês, eu gosto tanto desse jogo, velho, que eu estou viciado nesse joguinho aqui. E eu coleciono aqui essas Snake. E apareceu aqui recentemente essa nova aqui, que é Cervo Místico. Aí eu acabei comprando por 900 e pouco dimas, ou seja, joias. E eu vou jogar um pouco com ele aqui pra vocês verem, beleza? Muito lindo. É o Cervo Místico. Então, vamos aqui. Primeiro aqui eu vou na batalha real pra vocês verem. E aí, fala nos comentários aí quem é que tá jogando esse jogo. Quem tiver jogando aí, pode entrar aí num grupo. Num grupo, eu falo, num grupo do jogo, né? Que ele chama de clã, mas na verdade é igual um grupo que não tem pontuação, não tem nada. Então, digamos que é grupo. Aí, pode entrar aí, o nome é Louco por Games, beleza? Eu vou na batalha real aqui. Muito da hora esse jogo aqui, viu, galera? Se você olhar assim primeiramente para esse jogo aqui e achar assim, eu não vou jogar nada, é um jogo infantil, tá, um joguinho de cobrinha, que nada. Não, mano, isso aqui não é simples um jogo de cobrinha, entendeu? Isso aqui é um jogo de 3D. É, quer dizer, é um jogo de cobrinha, mas não simplesmente assim menosprezar que é infantil, que é um jogo de cobrinha, não. Isso aqui é um jogo de cobrinha 3D moderno, dos melhores que tem. É um jogo aqui ponto .io, né? 3D aqui da hora. Aqui todo mês aqui tem um passe para você conseguir novos itens como snake, fotos, pelotas e entre outras coisas. Aqui é um review que eu tô mostrando aqui, a nova snake aqui, né? Apenas um review. Mas vocês aí que tá com curiosidade do jogo e quer saber sobre o jogo e quiser que eu fale alguma dica aí, pode perguntar nos comentários aí, que eu posso até trazer, tá trazendo aqui um vídeo. Oh, caralho, o cara passou na minha frente aqui. Tô de novo aqui outra vez. É 50 pessoas aqui, né, pra cair na arena aqui, pra ver quem fica por último. Eu já sou treinado nesse jogo aqui, galera. Eu fico aqui por último direto aqui. O problema agora foi que o cara ali tava com fantasminha e passou na minha frente. Assim, vacilando, foi vacilo meu. Esse jogo que é um bom passado. De novo, o cara me tentou a pau de fogo. Que porra. Que azar mesmo, na hora da gravação. Eu vou aqui no clássico aqui. Ou esse mapa aqui é um dos piores, velho. Aqui é pra quem ficar aqui, né? Quem fica maior fica no topo. Volta aqui pra sair desse mapa, não gostei desse mapa não. Isso aqui é melhor. Só tô correndo aqui porque eu nasci agora e
E eu tô com ele aqui, ó. Mas não correria, não. Se eu consigo um mapa preto aqui, o melhor mapa é o mapa preto. Esse outro aqui não é muito bom. Na frente aqui, a cobra pequena que bate de frente na grande, a grande morre. Aparece uma cobrinha novinha aqui agora que eu... Acerta uma rajada aí na cara. Aí galera, tem várias formas aí pra você jogar, se você quiser. Tem a batalha real lá que é ranqueado, né? Na arena lá para o último ganhar, né? E esse aqui é o que fica maior aqui, vai pro topo lá e ganha uma coroazinha. Eu gosto de jogar mais a batalha real lá, porque batalha real é ganha ponto de passe mais ligeiro. Nossa, tá na rajada de bola de fogo na cara. Vou chutar com 3.000 agora. Então galera, é isso aí. Eu só fui mostrar aqui essa cobra aqui, que é a nova Snake aí que eu comprei, né? E se vocês quiserem jogar comigo aí, entra aí na minha, no meu clã. Meu clã é esse aqui, ó. Tem 16 pessoas aí, você pode entrar, valeu? Até mais.